havias constatado que o problema está na caixa de comando de relés e fusíveis, eu vou desmontar aqui e levar para a bancada para ver o que pode ser feito. Bom, agora na bancada, eu vou desmontá-la para poder ver o que, dá para fazer. Eu aconselho, antes de fazer isso aí, eu já tirei os relés e os fusíveis, eu aconselho todos a tirarem primeiro umas fotos para poder mostrar direitinho a posição dos fusíveis e dos relés, também dos jumpers e dos diodos, para na hora de remontar a caixa não ter problema. Eu já fiz isso, por isso que a caixa está toda sem relé e sem fusíveis aí. Então vamos ver agora como é que eu vou fazer para desmontá-la. Olha o estado dessa caixa aqui, ó. Ela sofreu algum problema aqui, ó. Algum curto, alguma coisa assim, que andou danificando aqui, ó. Inclusive está faltando terminal lá. É por isso eu vou ter que abrir essa caixa. E esse parafuso aqui, que é o positivo também, ele está frouxo. Quer dizer que a solda dele está quebrada. Aí vamos ver como é que dá para desmontar ela aí. Vou só dar uma pausa para posicionar a câmera aqui e volto a filmar. Bom, a primeira coisa que nós precisamos fazer é tirar essa frente aqui, ó, onde vão os fusíveis. Por isso, para isso, tem essas travas aqui. Eu vou enfiar a chave de fenda para poder liberar essas travas. Cuidado para não quebrar o plástico. Essa aqui está mais fácil tirar aqui, por aqui. É bom a gente calçar aqui, usar uma ferramenta. Não, mas dá para sair. Ó. Começou a soltar. Pronto. Uma parte eu já consegui tirar. Agora vamos tirar a outra. Por aqui. Em cima do vidro aqui escorrega um pouquinho, mas com jeito vai. Tirei a segunda parte do plástico. Agora falta uma. Essa aqui agora é só encaixar, só puxar que ela sai. Essa aqui não tem presilha mais nenhuma. São só os terminais aqui que estão segurando. Bom. Aí tá a placa. Só que o seguinte, tá vendo aqui? Tá queimado e tá faltando um terminal. E tem outros lá escurecidos. Esse parafuso, que é o positivo da placa que entra aqui, também tá com a solda quebrada por dentro. Só que isso aqui é uma placa dupla aqui, ó. Ela é fechada aqui, eu não tenho acesso à solda de cá. Então para eu abrir, eu tenho que dessoldar todos esses pinos aqui, ó. Quantidade de pino aí. Esses pinos todos você tem que dessoldar para poder abrir a placa. Então vou dessoldar primeiro, depois eu mostro a placa desmontada.
Bom, depois de desmontada a placa, olha só a complexidade desse circuito. Cada ponto desse aí é um ponto de solda. E vários deles podem estar com problema. Então nós temos que fazer um vasculhamento aqui com lente de aumento para poder verificar quais os pontos que estão com defeito. Um deles eu já identifiquei, que é aquele parafuso da alimentação, que é esse aqui, ó. Podem ver que o circuito aí está trincado. Eu vou até aumentar a lente aqui para ver. Olha lá. Tá vendo as trincas? Então nós temos que verificar todos os pontos para ver onde tem mais. Vamos verificar aquele outro que está faltando no terminal. Aqui, ó. Esse ponto aí, ó. Faltando o terminal. Lá, tá até o furinho lá no lugar. Quer dizer, a solda trincou ali e o terminal saiu por aquecimento, mau contato do terminal. Então vamos verificar ponto por ponto, recuperar o circuito e depois montar a caixa para fazer novo teste no veículo. Eu acredito que isso aí seja o defeito. Mais um aqui, mais um ponto escuro. Ah não, esse é aquele que eu mostrei já. Então vou ter que fazer agora minuciosamente com a lente de aumento, recuperar esses pontos de solda. Aqui tem mais um ponto escuro aqui, que alguma coisa aconteceu aqui, ó. Aí depois de recuperada a placa e montada no lugar, nós vamos fazer os testes, eu volto a mostrar aí. Mas é bem complexo o circuito. Que olha por fora não parece, né? Devido ao estrago dessa tomada aqui, ter derretido aqui, ó, eu tinha que fazer essa mudança aqui, ó. Soldei dois fios no lugar dos terminais. E vou fazer a emenda fora do conector. Agora o circuito já está pronto, está todo montado. Eu vou acabar de fechar aqui, colocar os componentes, fusíveis, relés, e montar no lugar. Depois eu mostro como que ficou. Agora é simples, só encaixar as partes e tá pronto aqui. Bom, eu encaixo primeiro essa parte aqui, vou enfiar os dois fios. Eu tive que fazer um furo aqui melhor, redondinho, para poder passar os fios. Então vou encaixar um aqui, outro aqui. Fácil montar. Agora pego o outro lado. Essa parte tá pronta, agora é só a frente. Tudo pressão, tranquilo. Agora é só montar os relés, os fusíveis e montar no lugar.